Fala aí, galerinha. Tá aí, ó. Estamos aqui em Olímpia. O Luquinha já pegou caiaque zero. Tiramos ele do plástico. Deixou ele aqui. Aí tá o nosso patrocinador aí, o Hipólito. Aí, galera. Lugar que o Jotinha faz negócio em caiaque é aqui, filho, ó. Domingão, você não vai achar lugar nenhum. Entendeu? Cara que vem, te atende, você. Tem novo, tem usado. Tá aí. E aqui nós tem aqui, ó, galera, ó. Quem não sabe, aqui nós tem um Explorer duplo, tá? Tem aqui um Barracuda Evolution, um Barracuda Profish, um Pinima. E lá na frente tem o quê? Tem o Caimã 100, né? Tem o Caimã 100, né? Lá na frente, né? É lá na loja. Na loja. Aqui é o barracão onde ele coloca o excesso de carga. Tá aí, ó. Mas tem aí, ó. Explorer duplo. Que é maquinão, é naviozão, hein? Ó. Olha aqui, ó. Barracuda Evolution. Fábio Bach, hein? Ó. Esse aqui usadinho. R$ 3.300. Entendeu? Estado de zero. Acho que se navegou uma vez só, né, o Hipólito? Esse aqui, né? Uma vez só. E ali a gente tem o Barracuda Profish, que também foi do Jotinha, tá? Os caiaques top, ligeiro. Essa máquina aqui, viu, galera? Aí, galera, pra quem não conhece aqui o Hipólito, vou estar mostrando aqui. Um pouco, tá? Aqui a parte de ceva, tratos, tá? Tá aí, ó. Milho, farelo de arroz, Olímpia. Aqui é na Rua do Folclore. Como que é a rua de travessa aqui? Benjamin Constant. E a Benjamin Constant. Tá? Bateria, tá bom? Ó, tem bateria para quem usa motor elétrico. Cara, vara aqui é variedade, hein? Ó. Vocês veem, galera, nós é de Rio Preto, hein? E nós vem aqui negociar. Caiaque, aí, ó. Aqui é igual eu mostrei. Nós mostrou lá que tem o Caimã 100. Né? E o caiaque, se você precisar também, ele encomenda aí, chega bem rapidinho. O nosso que nós pegou aí veio por encomenda. As carretilhas, ó. Que tem 400. Aí, ó. Tá? Munetas. Olha só. Caixas térmica. A isca também é variedade, hein? Tem bastante variedade de isca artificial aí, ó. Pessoal que gosta de fazer a pescaria esportiva, que é o local certo. Sem contar que o Hipólito também, ele é pescador, viu, gente? Vendendo uma coisa de pescador para pescador, ele sabe, né? Sabe que justamente o pessoal mais necessita na pesca, o tipo de pescaria. Então, olha só, você não encontra um anzol desse em qualquer lugar, não. Quem gosta de fazer anzol de gaio, tá? Tá aí. O Luquinha tá aí, ó. Olha aqui, ó. Os kitzinhos já prontos, tá? Vara com os molinetes. Aí tem as varinhas mais top de patrão, né? Estojo, galera. Nossa, estojo aqui é. Nossa, nem fala. Variedade, né? Imensa. Vamos tá chegando pra cá. E aqui as varas de molinete, né? Já novas opções, né? Aqui a gente tem mais molinetes, tá? Saburá, Passaguá. E olha só. Isca das promoção, né? Seminovas, ou seja, novas, bem dizer, né? Tá aí, ó. 24, 25, aí, ó. As vestes, né? Tem pra cá, eu vou estar chegando ali, vou estar mostrando pra vocês. Full carbon, boia cevadeira, né? Snap grande. Nossa, snap tem girador, tem tudo quanto é tamanho aqui, gente. Olha só, uma coisa aí, ó. Muito difícil de achar, hein? Olha só. Manivela para molinete, ó. Tem também. Balança. Suporte para quem gosta de. Estaleirinho para quem gosta de pescar um porquinho, ó, e fincar lá. Não, não. Suporte de barco, de caiaque, de alicates. Tudo quanto é tipo, hein? Olha os passaguá aqui, galera. Guarda-sol.
Pode chegar, pode chegar. E hoje aqui, ó, nós veio aqui atormentar o Hipólito num pleno domingão, hein? E é desse jeito, cara, quando é parceiro, não medir esforço, não. Falo, não, Jotinha, pode ir lá que nós atende, tá? Tá aí, show de bola. E o Luquinha tá aqui, ó. Tá perdido, Luquinha aí? Luquinha não sabe o que escolhe, hein? Ó. É desse jeito, quando quer comprar nada, não gostou, ele já joga fora, joga pro chão. Vai vendo boia para as crianças brincar na piscina. Cara, bem top, cara. Vale a pena conferir, viu, galera? Preço bem bacana também. E o Hipólito é igual o quê? Igual uma gelatina, né, Hipólito? Mais flexível para negócio que você não tem, né? Nossa. Tô falando isso, galera, não é fazendo propaganda, não. Vim aqui uma vez e virei cliente do rapaz, hein? Você vê. Então é isso aí, galera. Um abração, fique com Deus. Um abraço aí, pode, pra galera. Os caiaqueiros. Luquinha já vazou lá pro banheiro com a com a roupinha dele. E vamos que vamos. Um abração aí, galera. Tchau, tchau. Fui. Fala aí, galera. Estamos aqui, ó, saindo de Olímpia. Agora é exatamente 3. Vai dar 15 para as 4, tá? Estamos saindo de Olímpia. Subindo a avenida aqui, ó. O caiaque tá aqui, tá? Obrigado a todos aí. Se vocês quiserem um review, o Lucas vai fazer o um review aí do caiaque Torque, né? 2024. Tirou zero. Se nunca nem sabe que água existe, tá? Então, vocês acompanham lá no canal Connect Pesca. O vídeo vai ficar muito bacana, muito top. Vai lá, galera. Vale a pena conferir. E a todos que acompanham até aqui, meu muito obrigado. Deus abençoe cada um de vocês. Hoje, domingão, dia. Que dia que é hoje? Dia 26, né? Dia 26. E é isso aí. Tamo indo. Valeu. Um abraço aí pra galera, Luquinha. Vamos que vamos. Valeu. Deixando o Luquinha cada vez mais pobre. Que não foi só o caiaque, não, viu, galera? Já tem aqui, ó, uma sacolada de compra aqui que comprou toda a traia de pesca. Deus o livre. Eu vou deixar meu amigo pobre. Tchau, tchau. Fui.